A minha filha de 7 anos está com uma tosse seca há uns 15 dias, que piora quando ela dá muitas risadas ou brinca. O que pode ser? Tosse seca, né, crônica, ela há mais de 30 dias, ela está 15 dias, mas há mais de 30 dias a gente já pode afirmar com bastante propriedade na forte possibilidade de um broncoespasmo, ou seja, do brônquio ele está sendo contraído e essa contração causada por processo de inflamação então está induzindo a uma tosse. Tá? Então é isso aí, a gente tem que pensar nisso. O que eu orientaria que você procure? Procure um clínico geral ou um médico especialista na área respiratória e peça para ele avaliar para ver se teria algum quadro de rinite, alguma inflamação de garganta, algum acúmulo de secreção em seio da face que esteja gotejando e causando processo inflamatório do pulmão. E fazer alguns exames. A própria ausculta pulmonar é importante, pela própria ausculta a gente vê os chamados ruídos adventícios e a partir dali a gente conseguiria ver se teria algum ronco, algum sibilo, alguma coisa mais importante que poderia estar causando. E uma prova de função pulmonar também é um exame bem interessante, é algo que pode ajudar bastante o paciente, que pode ser um divisor de águas mostrando realmente seria alguma coisa de broncoespasmo ou uma tosse mais superior que poderia estar causando isso, como de cordas vocais ou qualquer outro órgão relacionado às vias aéreas, tá bom? Lembrando que o refluxo também pode levar à tosse. Um abraço, obrigado.